Oi, eu sou a Josi e hoje vim agora à noite para avisar vocês que amanhã cedinho já vou iniciar o meu projeto Seca 10. Seca 10 quilos, sim, preciso perder esses quilinhos e nada melhor que vir aqui compartilhar com vocês para me comprometer e também para, quem sabe, né, mais pessoas entrarem nesse projeto junto comigo. Então é isso, pessoal. Já vai deixando o like, se inscreve para que, se ainda não for inscrito, compartilhe o vídeo com todo mundo. E agora, bora pro vídeo. É, povo, e já começamos com um pequeno perrengue. Vou mostrar para vocês o que que aconteceu, ó. Tô de toalha e vou mostrar o que que aconteceu. Ó, aí vim aqui no banheiro para me pesar. É, o certo é tirar toda a roupa e se pesar certinho. Só que o Jack não tá conseguindo aí, né, amor? Tá configurada errada a balança. Com aquela configuração americana, não tá em quilos, tá em libras. E a gente sempre usa a balança, só que acho que a gente clicou em algum lugar a mais e... Desconfigurou. Aí eu pesquisei no YouTube como reconfigurar a balança que está em libras, né? Aí apareceu ali um vídeo que eu pensei, ó, configurar em libras, fiquei feliz da vida. No fim das contas, eram aqueles vídeos de linguagem de sinais. E olha, aí tá assim, ó, aqui esse número aqui, ó, é o número de pessoas que tá configurado na balança. Só que a gente tem que arrumar, né? Aqui é o que é o... Aqui tem a idade, essa aqui... Pés e polegadas. Aí tá tudo diferente. Ai, é, meu Deus. Vamos ver. E só tem três botãozinhos, nenhum deles. Vamos ver. E agora eu preciso me pesar pra gente já ter o peso certinho do primeiro dia do projeto, né? Enquanto eu tô tirando medidas, o Jack tá arrumando ali a balança. Olha, esse aqui esparramadão na minha cama. Dorme todo atravessado. E lá fora, não sei se vocês conseguem ouvir o barulhinho, tá? Uma chuvinha gostosa pra dar preguiça, mas nada de preguiça. Hoje é dia de iniciar o projeto. E o Jack lutou, lutou e conseguiu achar o problema. Aonde que é, amor? Esse botãozinho aqui. Tem um botãozinho libras. Super escondido aqui, ó. Aí tem quilos e libras. Tava do outro lado, agora eu virei pra cá. Que bom, agora vai dar pra eu me pesar. E antes de começar, pessoal, já vai a primeira dica pra você que nunca iniciou reeducação alimentar, dieta. Tem uma balança pra você se pesar em casa. Por quê? Você vai fazendo o teu projeto e é legal você ir acompanhando pesos, medidas, né? O primeiro dia é essencial para você tirar todas as medidas. Já já vou mostrar para vocês bem certinho ali o que, que eu tirei. E tirar todas as medidas, o peso é ideal que você se pese e deixe anotado para no final lá do teu projeto você ver se teve evolução. E vai ter, com certeza, a gente vai focar legal. E assim, eu me peso todos os dias, mas quem nunca iniciou esses projetos, é legal você se pesar uma vez na semana pra você não ficar desanimado, porque às vezes você se pesa e você tá fazendo exercício e você acha, ah, tô mais gorda, como assim? Tô cuidando da alimentação e o peso tá dando alto. Mas o que que acontece? O peso do músculo também, o músculo também pesa. Então, às vezes, você tá fazendo exercício de força, tá cuidando da alimentação e você tá vendo mais pesada. Só que não importa o peso na balança, o que importa é o conjunto, as medidas. Você vai ver que você tá mais pesada, mas a cintura diminuiu, a barriga diminuiu. Então, mostra que você tá tirando a gordura do corpo e tá colocando músculos. Então, isso é muito legal. Agora... vou me pesar. E a balança que a gente tem é essa aqui, ó, da marca Cadence. A gente já tem há vários anos ela, é muito boa. Ela é uma balança de bioimpedância, acho que esse é o nome. E ela mede várias coisinhas aqui, peso,
o tanto de gordura no corpo, água, esse tipo de coisa. Mas, para começar, você não precisa uma balança assim. Você pode ter uma balança normal só com o peso, mas o legal, pessoal, é você ter uma balança em casa mesmo. E tem algumas diquinhas aqui. Na hora de se pesar, sempre se pesa no mesmo lugar, em superfície, assim, ó, firme, sem ter tapete embaixo, sem tá desregulado, assim, ó, né? Tem que estar numa superfície plana, porque daí não pode alterar o peso, dependendo da superfície. Um dia você se pesa num lugar, outro dia em outro, pode dar diferença. Então, sempre se pesar no mesmo local. Saí de cima da balança, pessoal, para o celular não pesar. E, ó, 69 quilos, 36,5 de gordura no corpo, 46,9, acho que é água, 22,6 de músculo. Outra dica legal é, tenha uma fita métrica, que isso aí vai ser essencial até o final do seu projeto. Essa fitinha aqui, ó, vai te acompanhar muito. Então, já tenho todas as medidas aqui, deixa eu mostrar para vocês. Dia 30 de outubro de 2023 foi que eu iniciei esse projeto, menos 10 quilos. Estou com 69 quilos, quadril 114, cintura 75, barriga 89 de barriga, braços 29 centímetros. Pessoal, na hora de você medir, antes já aconteceu de outras vezes eu medir e cada braço dá uma medida diferente. Se der diferente, você anota as duas medidas. Como no meu deu a mesma medida para os dois braços, eu só anotei uma. Ó, coxas 65,5. Antigamente as coxas também davam diferentes uma da outra, mas dessa vez deu assim, então eu anotei só um. Pescoço 33 centímetros e panturrilhas 35 centímetros. Essas medidas aqui, ó, é essencial você ter marcado. Mais pra frente eu vou explicar por que que tem todas essas medidas aqui, tá? E agora uma conversinha aqui com vocês. Essas medidas são medidas bem íntimas, né? Porque às vezes a gente, eu não vou falar, não vou expor. Mas eu achei necessário eu tirar as medidas e passar bem certinho pra vocês. Porque às vezes no vídeo, na roupa, parece que tá tudo certo, tá tudo bem. Só que às vezes você coloca uma roupa e a roupa aperta uma gordurinha aqui, outra ali. Então, nas medidas não tem como esconder muito não, né? Então, eu quis mostrar pra vocês a verdade aqui, certinho, as medidas bem certas, pra gente ver se vai ter uma evolução. E eu espero que tenha. Até pra eu mudar de vida. Por que mudar de vida? Antes da gravidez, a gente tinha uma rotina mais saudável de exercícios. Inclusive, eu tava num projeto, né? E eu consegui emagrecer. Só que logo depois eu engravidei. E tive diabetes gestacional. Comecei a comer muito doce. Comecei a comer muita porcaria. E isso acabou deixando a situação bem ruim. Porque me encheu de celulite. E não é legal, né? A gente, quando a gente quer mudar, quando a gente quer fazer esses projetos, muitas vezes nem é muito por estética. A única coisa que eu quero fazer é, com esse projeto, poder voltar a entrar no closet, precisa trocar de roupa rápido, qualquer roupa que eu pegar vai servir. E quando você começa a precisar procurar roupa, você tenta entrar numa roupa, a roupa não entra. É bem chato, porque você acaba ficando triste, você olha no espelho e você já não tá gostando de como que você tá. Então, eu quero dizer que estamos juntas. Eu vi que até tem homens que querem entrar também nesse projeto para se alimentar melhor, fazer exercício. Então, vamos lá, pessoal. Bora começar isso aí e tentar mudar, né? Já que a gente iniciou, vamos forte e a gente vai conseguir sim, rumo à saúde, um corpo mais bonito também, enfim, qualidade de vida que é o essencial. E agora, prontinha aqui, ó, já coloquei meu look pra treinar. E, pessoal, vou dizer uma coisa pra vocês. No final desse projeto,
eu vou trazer para vocês a foto, as fotos, na verdade, que eu tirei fotos, coloquei um short e um top e tirei várias fotos de frente, de lado, de costas, para mostrar a situação que o meu corpo está hoje, no dia 30 de outubro de 2023. Troquei de roupa aqui para começar a fazer os exercícios e eu percebi o quanto uma roupa pode enganar, te enganar, na verdade. Porque você veste a roupa vai lá, ó, comprime todas as gorduras e você olha, nossa, tá maravilhosa. E não é bem assim. Vocês vão ver na foto. Então, quem começar a assistir esses vídeos, no final do projeto, você vai ver que aqui, ó, com essa roupa, nem dá pra dizer que eu tô super acima do peso, tô com gordurinhas bem, bem feias mesmo, celulite, a minha barriga tá bem feia mesmo. Aqui tá apertando, até deixa eu mostrar. Essa roupa que eu tô é da Kaizen. As roupas de treino minhas são todas da Kaizen, que é a parceira aqui do canal. E, ó, tá apertando tudo, ó. Essa legging aqui, ó, ela tem bastante elastano, por isso que vocês estão vendo assim, brilhando. Ela tem o cos duplo e comprime tudo, ó. Então, parece que você já tá em forma. Mas a situação não é bem assim, não. Só tá me enganando, na verdade. E agora, o que que eu vou fazer? Vou tomar, para quebrar o jejum, vocês vão ver que eu vou, no decorrer do projeto, eu vou falar sobre jejum intermitente. Ontem, eu vou começar com um jejum bem pequeno, ontem eu parei de comer, eram umas 11 horas da noite, foi bem tarde. Geralmente, eu vou parar umas 7, 8 da noite no máximo, mas ontem foi às 11, então já tô falando a real para vocês. E hoje, para quebrar o jejum, que na verdade não vai quebrar porque não tem calorias, eu vou tomar um café preto sem açúcar. Depois dos exercícios físicos, para queimar mais caloria, só depois que eu vou comer o mamão e que eu vou mostrar para vocês. Então é isso, agora bora tomar um cafezinho preto sem açúcar. Ó, e o Jake já preparou aqui para mim meu café da manhã com mamão. Tem 200 gramas de mamão. Tem 20 gramas de aveia e 20 gramas de ricota. E aqui o cafezinho preto sem açúcar. E os meus bebês. A maninha ali cuidando desse furacão, né, Miguel? É um furacão? É um furacão. A partir de hoje a mamãe vai começar os exercícios. Reclamando. Tem gosto. Olha como ele é malvado com a maninha. Não, a maninha não é malvada com você. Não pode ser malvado com a maninha. É sim. E agora vou tomar aqui, ó, o cafezinho. E tomar o café e começar os exercícios. Só porque a Isabelle segurou. Só porque pra ele não ir ali, né? Né? E daí chorou, triste. A maninha não tava. Ai, ai. E eu já tô me amolando aqui. Ai, é difícil começar um negócio, né? Não é fácil, gente. Começar uma rotina fitness. Olha,
Aqui ele tem que cuidar. Viu? A vaca. A vaca. É, a vaca tá aqui pra mamãe. Pronto, pronto, pronto. Não precisa chorar. Pronto, a vaca. Terminei aqui, pessoal, de fazer a esteira. Fiz só 10 minutos. Acredita que eu desliguei antes de mostrar pra vocês. Mas fiz 10 minutos correndo e parando aos poucos. A inclinação, deixei a esteira na inclinação 6, para não correr no reto. Correr como se fosse uma subidinha. E corri em velocidade 8, não é uma velocidade muito alta. Mas assim, quem tá começando, não adianta querer começar correndo muito. Faz pouco tempo eu parei a academia, mas mesmo assim, o condicionamento físico meu não é dos melhores. Tanto é que, ó, foram só 10 minutos e pouquinho de esteira. E vocês estão me vendo aqui, ó, super suada e ofegante. Então não dá pra gente inventar de querer correr uma hora na esteira se você não tem o condicionamento físico ideal. Começar aos poucos, mas começar, né? E agora eu vou ver algum exercício para eu fazer aqui também. Não tenho nada em mente. Com o passar dos dias, vou ter programadinho certinho os exercícios para estar mostrando mais certinho para vocês. Vocês não estão entendendo a chuva que deu enquanto eu tava correndo. Até fiquei com medo que desligasse a esteira e eu caísse. Olha lá na rua a aguaceira que tá. Chovendo muito mesmo. Olhem pra lá, ó. O açude tá cheio. Chuvão. Pior que molhou aqui, eu não vou conseguir fazer exercício aqui. O Jack aqui do lado trabalhando. A Isabelle cuidando do Miguel ali. Um reggaetonzinho lá. Miguel dançando. Terminei os exercícios e agora vou comer aqui o mamão. O Jack colocou 200 gramas de mamão, 20 gramas de aveia e 20 gramas de ricota, porque a ricota é a proteína, né? Então, eu não gosto muito de ricota, mas pra proteína é bom. Nossa, nada melhor que você gastar bastante energia, porque eu tava em jejum, né? Então, fazer esteira, fazer os exercícios e só com um cafezinho ali, que eu não acabei não quebrando o jejum. E agora, que horas que é mais ou menos, Isa? É 9h49. 9h49, 9, 10 horas da manhã. Eu parei de comer ontem às 11. Então, das 11 até as 10 de hoje, quantas horas que deu? 11 horas. Então, deu 11 horas de jejum. Eu sou acostumada, agora faz tempo que eu não faço, mas eu já fiz jejum de 16 horas, bem tranquilo pra mim. Mas hoje o meu jejum foi de 11 horas. Com o passar dos dias, eu vou aumentando. E agora comer, muito bom. Pessoal, vou começar a postar também lá no meu Instagram.
provavelmente pro Instagram vai estar mais no dia a dia, direto, né? Então, quem puder me acompanhar no Instagram. Outra coisa, gente, é impressionante como a gente gosta de se enganar, né? A gente fica, ah, não, vou fazer o exercício outro dia, vou começar a dieta outro dia. Por que se enganar? A gente coloca essas roupas assim, ó, que apertam. Exemplo, essa aqui, ó. Esse look aqui é um look lá da Kaizen. Se você olha assim, ó, dá pra dizer assim, não, nem precisa emagrecer, ó. Mas, ó, por quê? Miguel chorando. Olha, tecido de alta compressão, pra dar uma estrutura a hora que você for treinar. O cos duplo, olha. Então, de lado aqui, ó, ele aperta a barriga, aperta tudo e parece que não tem gordura. Mas, mais pra frente, eu vou colocar pra vocês a foto que eu tirei de shortinho e de top, mostrando toda a gordura mesmo. Quem quer esconder sua gordurinha, tá com preguiça de iniciar treino, pode pegar as roupas de alta compressão lá da Kaizen, que você vai conseguir esconder bem, viu? E quem quiser treinar com uma roupa confortável, compra as coisinhas lá da Kaizen. Inclusive, tem cupom de desconto Josi. Vou deixar o link já com o desconto pra vocês, quem quiser. Mas olha, pior que a gente se engana mesmo. Porque coloca ali uma roupa apertada, não aparece a gordurinha, dá pra dizer que nem precisa fazer exercício. Aí quando você coloca uma roupa curtinha que aparece a gordura, aí você se choca. Porque realmente, pessoal, até vocês vão se assustar com a foto que eu postar mais pra frente, pra vocês verem bem o antes e depois. Agora, terminei de comer e vou tomar minha creatina. Ai, casa bagunçadinha. Deixa eu ver aqui, pessoal. Eu deixo os suplementos tudo aqui. Eita, que tem fruta com mosquitinho. Ó, vou tomar a minha creatina. Creatina lá da Doctor's First. Pra variar, né? Eu quase não adoro suplementos desses. Deixa eu mostrar pra vocês o quanto que eu tomo de creatina. São 3 gramas só. Pessoal, só uma coisinha. Não sei se o medidor... É pouca creatina que eu tomo. Não sei se o medidor que vem com a creatina é esse aqui, porque foi o Jack que abriu. Aí eu acredito que seja. Mas, ó, 3 gramas só. Aí coloco aqui. Essa creatina, ela é micronizada. Ela é um pozinho bem fininho. Aí não... Pra quem é acostumado com creatina e toma aquela outra, resta toda aqui no fundo do copo. E essa aqui, ela é bem... Bem boa, ela dissolve bem na água. A creatina, ela é ótima para aumentar a potência dos seus exercícios, vai te dar mais energia para conseguir fazer os exercícios, né? E também ela ajuda na questão da musculatura. Eu percebo que quando eu tô tomando a creatina, ela melhora também o aspecto da celulite minha. Então, ela associada aos exercícios são ótimas. E você não precisa ter medo de tomar creatina. Idoso pode tomar, criança pode tomar. É excelente para a saúde, mas não vou ficar explicando para vocês sobre a creatina. Outro dia eu posso trazer um vídeo. E agora, vou tomar. Ó, a água ficou totalmente transparente. É incrível como essa creatina, ela é muito boa mesmo. Gostosinha? Eu gosto porque daí já se hidrata, né? E o correto é você tomar depois que você treinou, associado com carboidrato. Eu, no caso, comi um mamão, né? Aí terminei de comer e já vim tomar minha creatina. Vou deixar o link da Doctor's First, porque vocês vão ver aí no decorrer dos dias que eu tomo muito suplemento e eu vou mostrando pra vocês todos os suplementos que eu tomo. E quem tiver o interesse, pode clicar aí no link que vai ter um descontinho usando o cupom Josi também lá no site do Doctor's First. Tava com sede. E agora é a hora do almoço. Vou colher uns tomates pra minha salada. Vou deixar isso aqui.
esse tomatinho caiu. Tá chovendo. Tipo de tomate. E vida real, olha aqui, ó, Baby Miguel bravo, se descabelando. Come, come aqui, pode comer. Fiz a comidinha aqui pra ele, pra... Na verdade, o Jack fez a comidinha e eu preparei aqui no pratinho. Amor, não é com a mão, minha vida. Quer... Pega com a colherzinha? Pega a colherzinha. Faz bastante... Isso, muito bem! Faz bastante bagunça, mas não tem problema, né? O importante é comer e aprender a comer de colherzinha. Aí aqui preparei o feijãozinho, arroz, frango, batata. E aqui o meu almoço. Vou deixar pra vocês os macros aí na tela. E tô com água na boca que tô com fome. Bastante proteína do frango, um pouquinho de feijão, um pouquinho de arroz aqui, ó. E bastante alface. E eu esqueci de mostrar pra vocês, pessoal. Outra coisa legal de ter é uma balancinha dessa aqui, ó. Aí cada coisa que a gente vai comer, a gente pesa antes e coloca bem certinho no aplicativo MyFitnessPal. Esse aplicativo eu sempre usei e ele é ótimo, que daí ele conta bem certinho quantas calorias você tem pra poder gastar no dia. Pode comer! Come, papaizinho! Isso, quer ajuda? Ó, isso, leva na boquinha. Muito bem! Muito bem! Parabéns! E assim, pessoal, como eu tô em... Eu quero estar em déficit calórico, né? Pra poder emagrecer. Então, por isso que eu vou focar em comer bastante salada, bastante proteína pra ajudar na musculatura, que aqui, ó, vocês podem ver braço gordinho. Não tem muita musculatura por aqui agora não, tá? Então, vamos focar nisso. Pouco carboidrato, mas assim, vou anotando tudo certinho para não passar fome também. A ideia não é passar fome. A dieta que eu vou fazer é a dieta flexível. Então, vocês que vão acompanhando o projeto vão ver que vai ter dias que sim, eu vou comer doce, vou comer coisas que eu gosto, porque eu acho que a gente não tem que se privar só por causa de estética. Claro, a gente tem que se privar por causa de saúde. Mas eu acho que dá pra, às vezes, abrir uma exceção. E terminei de almoçar. E agora, logo após o almoço, aproveitando que o estômago tá cheio, eu já tomo os suplementos. Então, ômega 3, eu tomo 2 cápsulas. DK2 Plus, 1 cápsula. D3 Max, 1. Esse aqui, Serenity Women, também 1. E o Osteo 2 Complex, eu tomo 2 cápsulas. E esses são agora no pós-almoço. À noite eu tenho, tem outros que eu tomo. Agora à tarde também... Ah, tá faltando o cúrcuma. Ah, esse aqui, ó. O Glutamaster. Daqui a pouco eu vou fazer esse aqui como suco, que eu gosto de tomar. E mais à tarde ainda tem esses aqui que também eu gosto de tomar. O colágeno. Esse aqui eu vario os dias, mas hoje eu vou tomar esse Shot Energy. Que é bem gostoso, mas isso só depois. Agora eu vou tomar esses aqui primeiro. Maravilhoso demais. E agora vou subir lá pra cima, né, Miguel? Fazer o meu bebezinho dormir. Meu pai almoçando ali, Jack ainda trabalhando e almoçando ao mesmo tempo. Hoje a gente... Tá vendo o celular, acho que tá vendo videozinho. Que nada, tá trabalhando bastante. E nós dois vamos subir pra lá. Agora eu já fiz aqui, ó. O meu... Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Deixa o celular aqui. Ó. Agora eu vou tomar o Glutamaster.
Esse aqui eu gosto de tomar, eu não tomo suco, então eu faço um copo cheio de Glutamaster e gosto, coloco bastante água e tomo. Ele é de cúrcuma, excelente para a saúde, maravilhoso. Agora, vamos lá, Miguel, né? Fazer meu bebê mimi. Oh, fazer meu bebê mimi. Tá mamazinho. E agora, já subi aqui, vou fazer meu bebezinho dormir, que ele tá morrendo de sono no pós-almoço. E o vídeo foi esse, pessoal. Claro que no primeiro dia do nosso projeto é mais difícil, então eu pensei, não, vou gravar. Ah, falta tal coisa pra fazer a dieta. Não importa, vou gravar. Ah, falta tal coisa pra fazer o exercício. Não importa. Vamos começar e é isso. Nos próximos a gente vai ajustando o exercício para vocês, eu posso trazer receitinhas, enfim, vou mostrando tudinho. Espero que vocês tenham gostado desse vlog mais fitness e no próximo vlog aí no canal, com certeza já vai ser um vlog da chácara, né, estilo que o pessoal tá mais acostumado, mas eu queria muito postar esse daqui para ajudar também, né, eu sei que muitas pessoas querem fazer uma reeducação alimentar e estão acima do peso, não estão felizes. Então eu pensei, vamos todos nos ajudar, né? Que eu também tô precisando, pode ser que alguém aí esteja precisando também. Acho que esse vídeo vai ser útil, esse projeto vai ser útil. Espero que vocês tenham gostado, se gostou, deixa o like, se inscreve por aqui. Se ainda não for inscrito... Ai, deixa eu pegar meu cúrcuma. Compartilhe o vídeo com Deus e o mundo. É isso aí. Super beijo. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Vamos, Mimi? Vamos? Quer mamar? É, então tá bom. Anjinho. Não, bebê. Lindo.